Faz parte da cultura do povo Guarani, lá. Nesse meio da pandemia, a gente não consegue ter uma renda, porque muitas famílias sobrevivem e necessitam dessa renda de venda de artesanato, porque não tem ajuda de curso, a gente não tem como, né, ter uma ajuda assim, vamos dizer assim, governamental, né? Qual é meu sonho? Que seria ter uma escola, né? Uma sala de aula para as crianças, teria uma sala de equipe médica para a comunidade, né? Então, meu sonho seria esse.